Bom, então novamente aqui eu estou com o DER aberto. Tá? É, os próximos passos né, que devem ser realizados aqui relacionados ao módulo, com, módulo compras é, são os seguintes. Né? No caso aqui, nós já é, incluímos os registros. É, em algumas tabelas, né? no caso aqui, o compra-cotação-detalhe, compra-fornecedor-cotação, compra-cotação, requisição-cotação-detalhe, compra-requisição e temos aqui também o tipo-requisição e o compra-requisição-detalhe. Tá? Faltam agora essas quatro tabelas aqui: compra-cotação-pedido-detalhe, compra-pedido, compra-tipo-pedido e o compra-pedido-detalhe. Tá? Essa tabela compra-cotação-pedido-detalhe. Tá? ela vai ser preenchida em que momento? Quando o usuário, né, ao realizar o um mapa comparativo das cotações entre os fornecedores, definir quais itens que serão solicitados de cada fornecedor, tá? Então, por exemplo, aqui nós temos aqui nessa tabela compra cotação detalhe dois fornecedores né, vinculados a apenas um produto então por exemplo se o fornecedor no caso aqui é o fornecedor cotação 11 né? que no caso aqui ó é o fornecedor 1, tá ele informar que o valor unitário desse produto é vamos supor aqui, 100 reais tá não vai haver desconto tá? então o valor total vai ser 100 reais Aqui o subtotal 100, taxa de desconto 0 e o valor do desconto também 0. Ok? E no caso aqui, ó, é, do valor unitário para o fornecedor 2, né, que é o fornecedor cotação 12, que está vinculado ao fornecedor 2, esse mesmo produto custa R$ 95,00, tá? subtotal é R$ 95,00, também não tem desconto e o valor total vai ser 95. Daí o usuário, se o usuário for definir pelo valor, ele vai escolher aqui no caso o fornecedor 2. Tá? Só que nesse caso ainda tem outros itens, tá? outros detalhes a serem analisados. Por exemplo, aqui no compra fornecedor cotação. Tá? É, no caso aqui ó, são os ah, vamos aqui no Compra Cotação Detalhe. São os itens relacionados aos fornecedores 1 e 2, tá? Da compra, cotação, 6. Vamos só analisar aqui no compra, fornecedor, cotação. É isso mesmo, temos aqui, ó, os ID's 11 e 12, tá? Que é o compra, fornecedor, cotação. Então, é isso mesmo. Então, é da cotação 6, ok? Então, fornecedor 1 ele tem um prazo de entrega, por exemplo, de 10 dias, tá? E a condição de pagamento dele é 30 dias. Ou seja, o usuário ele vai comprar aquele item e vai ter 30 dias para realizar o pagamento, tá? No caso aqui o subtotal vai ser R$ não tem desconto, e o total vai ser 100. OK? É... No caso desse cara aqui, o prazo de entrega dele, por exemplo, é de 20 dias. E o pagamento tem que ser feito à vista, tá? E o total 95, também não tem desconto, total 95. OK? Então, o que que qual que é a ideia? A ideia é que o sistema, né, apresente essas informações na tela para o usuário, certo? para que, no caso, para que o usuário né, defina é, qual, serve, é, qual fornecedor que ele vai selecionar para fazer o pedido desse item. Tá? Da, da mesma forma, seria se tivessem outros itens na mesma cotação, tá? no caso que nós temos apenas um item. Então, é, feito essa avaliação, o usuário vai, então, preencher, né, vai definir qual... Fornecedor que vai ser realizado o pedido, de acordo com ela com as condições de pagamento, com o valor de cada item, com o desconto que cada fornecedor vai é, fornecer. Tá? Então, será definido aí a quantidade pedida de cada produto. Então vamos supor que o usuário escolheu aqui o fornecedor 2. Tá? Então aqui ele vai pedir um item. Essa quantidade pedida aqui é interessante também porque vamos supor que a quantidade seria 10. Tá? a quantidade de cotação. Então, por exemplo, o usuário ele poderia, ele poderia pedir cinco itens de um fornecedor e cinco itens eh, de outro fornecedor, tá? Então, no caso aqui como é apenas um item, então o usuário vai pedir um item desse fornecedor e eh, vai solicitar que ah, seja gravado. Então, o pedido relacionado a essa cotação, né, a esse mapa comparativo. O usuário vai realizar esse procedimento na funcionalidade de mapa comparativo, tá? Feito isso, então, o que, que será armazenado no banco de dados? Quando o usuário enviar para o servidor os dados desse mapa comparativo, já com as informações preenchidas, no caso aqui a quantidade pedida de cada item, o sistema vai armazenar os dados aqui nessa tabela, fazendo a, a, a as devidas vinculações né, do pedido do compra-cotação detalhe e vai armazenar os dados do pedido relacionados ao produto que foi selecionado, tá preenchendo aqui os dados relacionados a essa cotação, né, a esse mapa comparativo que foi definido pelo usuário, ok? Bom, então esse procedimento ele vai ficar como um exercício, tá? Então você vai realizar esse procedimento e é, como um exercício aqui no treinamento. Tá? Lembrando que qualquer dúvida que você tenha, você tem lá o um ambiente de suporte para sanar essas dúvidas. ok? Bom, então é isso.